Olá, o Pode Entrar já está no ar e no programa de hoje você vai ver. Sextou e o Pode Entrar está totalmente em clima de férias. Mônica Freitas e Carlos Gaetti te convidam a conhecer o Espaço Aras Niniso, na Zona Leste de Teresina. Um lugar de descanso para aproveitar esse período. Desafio Cavalgada. Convocamos a repórter Bruna e o influencer Alisson Tendência para um passeio a cavalo. Será que eles se saíram bem? Para animar a nossa sexta-feira, Marquinhos do Pará interpreta grandes sucessos na voz de vários artistas. O chefe carioca Jorge Lima prepara uma receita prática e deliciosa para você fazer em casa para a turma que está de férias. E os melhores drinks para momentos especiais, nós vamos te mostrar com a ajuda de um especialista no assunto. Isso e muito mais você acompanha a partir de agora. Pode entrar, a casa é sua, com Mônica Freitas. Muito boa tarde, Pode Entrar, especial férias, direto aqui do Aras Niniso, ao meu lado, meu querido Carlos Gaetti. Boa tarde. Agora de férias. Né? E nessa sexta-feira a gente vem com uma cantora, ou um cantor ao fundo, que não está nem... É um cantor ou uma cantora? Quem é o cantor? Apresentamos muito agora bom. Aqui no Pode Entrar, nosso querido Olha, Marquinhos do Pará. Que maravilha. Pra se arrepender. Tô fazendo muita falta pra você. Uhul! Marquinhos do Pará, aqui bem-vindo, Marquinhos do Pará, 22 anos de carreira. Estamos direto do Aras Niniso nesse especial de férias. Você que já tocou aqui e que toca na noite, não precisa nem de... Eu dispenso até apresentações, porque ele é o cara, hein? Obrigado, Mônica. Obrigado a todos que realmente fazem parte desse elenco maravilhoso. Fico muito feliz em poder estar aqui dividindo esse carinho com vocês. E você abriu aqui o nosso programa, né, Gaetti? Com uma voz feminina. E é um diferencial seu trazer aí pra uma festa, porque assim, tem coisa melhor. Eu tenho certeza, todo mundo que contrata uma atração para o seu evento quer... Olha, eu quero ser cante de tudo. Com o Marquinhos do Pará, aí é que você tem mesmo. Você contrata 10 cantores em um. Só. É, eu costumo dizer assim, ó, deixa por minha conta. Não é? Então, se você não gostar, aí a gente conversa depois. Mas, graças a Deus, até onde a gente vai, levando esse carinho. Essa forma de interpretar diferente, né? Porque muita gente fala, ah, Marquinhos, você imita. Não, eu não imito, eu interpreto. É. Então, a gente incorpora ali aquele espírito meio artístico. É o dom. Cada artista e vai embora. Então... uma coisa divina, então nem eu mesmo sei explicar muitas vezes, porque eu muitas vezes me desafio em cada canção que eu vou cantar. É, uma das melhores festas que eu já estive foi o aniversário da nossa querida Valéria, proprietária da Autoescola Jockey, que é a nossa parceira, né? Exatamente. E ela é super fã do seu trabalho. Obrigado, assim como nós, né? E todas que estão assistindo. E a gente vai trazer, a gente trouxe uma voz feminina. E agora, aqui direto pro nosso drone, para as nossas imagens aéreas, só um trechinho com a voz masculina agora, diferenciada, com o Aras Niniso ao fundo. Eu acho que é a cara das férias, é a cara do evento com o Marquinhos do Pará. Pra gente se encontrar, olá, ao fundo de todos os céus, é um bom lugar, olá, homem, mulher. É o balado, pode entrar, vai. Uma força que os separe, há uma porta e um de nós vai ter que abrir, olá. Um beijo que ninguém vai impedir. Show! Tem assim um cantor assim, mais pedido, às vezes, para você interpretar, fazer? Na realidade, assim, a gente, como a gente é muito eclético, né? Então, a galera deixa muita vontade. Então, cada canção é uma forma de impressionar um pouco, né? Então, graças a Deus, da forma que a gente vai interpretando, vamos supor, vou cantar, eu tô cantando aqui. Chuva no telhado. É fantástico, gente. O portão, e eu aqui, Leonardo. Nessa solidão. Aí de repente vai. Toda vez que vai sair o sol, eu estou. Olha, Bruno Marrone. Fantástico. Você aqui, meu amor. Aí vai.
Meu Deus do céu, é bom demais, viu? Muito bom. Então, como você falou, Gaete, 10 cantores em um só. Parabéns pelo seu talento. Que Deus te proporcione cada vez mais saúde para você levar alegria para todos nós. Ele tá aqui com a família também, curtindo essas férias. Trouxe as filhas, olha aí as filhas dele, a esposa, né? Foi 22 anos de carreira e muito jovem. Não, depois vai entrar as imagens aí, né, Cândido? Vai entrar das meninas, a foto aí deles nas redes sociais também. E agradecer a presença da sua família que tá aqui, porque é aquela coisa, com Deus no comando e com a nossa família do nosso lado, é um apoio. Com certeza. É verdade. A gente tem mais gás pra lutar, pra correr atrás. Mas fica aí, porque já tem mais, porque Gaete, nós vamos pra mais um recadinho antes de conversar com a proprietária do Aras, né? Vamos lá, então. Vamos lá conferir? Agora em agosto, período também de volta às aulas, e muita gente vai matricular pela primeira vez a criança na escola. Seja qual for aí o período, o importante é você renovar as opções, né, de material escolar. A gente tem tanto em grande quantidade para a lista do material, caderno, livro, capa dura, agenda, como as opções em mochilas temáticas para as meninas e para os meninos também. Pré-adolescentes e você que está ingressando na faculdade, também temos opções na linha adulto, tá? E aqui eu quero mostrar também uma opção que eu achei linda, que foi essa prateada. Olha só, toda furta-cor, esse detalhe aqui, holográfico na verdade, não é nem furta-cor, e já acompanha o estojo. Tem ela também no pink e no azul turquesa. E essa opção para os meninos aqui, ó, com o tema do Batman, além da opção da lancheira, vem o estojo. Não é uma maravilha? Facilitando assim a vida das mamães e com aquele precinho, ó, especial. Que dica maravilhosa, né? E o Pode Entrar continua aqui nesse espaço lindo do Aras Unidos. Aproveito para mostrar o meu look vermelho em meio a esse verde aqui do Aras, uma maravilha. Quero agradecer aí a Shop Magé, que tá me vestindo. O Cândido tá mostrando aqui a saia, linda, na nova coleção. E essa blusa, a Elisa Atelier, que preparou com muito carinho para esse dia especial, tá bom? Então, beijo para vocês e vamos deixar os detalhes nas nossas redes sociais. Mas olha, gente, esse Aras aqui, de que seria se não tivesse por trás uma grande família com uma história linda? Como ela, que eu tenho o prazer de estar reencontrando, a empresária, que é a Irene Martins, né? Que vai contar pra gente dessa história, quando começou tudo, que foi através de um encontro familiar, né? Foi. É, o Aras Unidos, ele iniciou-se há 11 anos atrás, né? Com uma festa familiar. Daí começou a procura, né? O pessoal querendo fazer aniversário, casamento. No início, até que a gente não aceitava muito, né? Porque tem aquele cuidado, aquela preocupação, mas daí com o tempo a gente foi aceitando e começamos a trabalhar, né? Era aluguel só, né? Uhum. Daí eu vi a necessidade de uns 8 anos atrás a gente montou o buffet, né? Uhum. Aí começamos a trabalhar com buffet e hoje direto, com fraternização, aniversário, casamento, tem o tradicional fotos, fim de semana é com café da manhã. Esse mês, por exemplo, no mês de julho, que é o mês de férias, nós não abrimos para o café da manhã, porque muito evento, né? Muito evento. E graças a Deus tem crescido bastante. Está chegando o Dia dos Pais. Que programação especial vocês estão preparando? Ah, o Dia dos Pais, como a gente fez o almoço do Dia das Mães, né? Agora também foi lindo, foi muito aceito pelas famílias de Teresina. E hoje eu convido aqui as famílias a repetir, né? Vim aqui no Aras com o almoço do Dia dos Pais, que vai ter o almoço à vontade, o buffet à vontade, né? Você pode repetir várias vezes, quanto queira. Precinho especial, né? Uhum. R$110 o adulto e R$50 a criança, mas você não paga mais nada, tudo, né? Tudo incluso. Tudo incluso. E ainda vai registrar esse momento com o seu pai aqui, nesse com momento certeza, aqui lindo no Aras. Com certeza. Aí já está incluso, né, o almoço, o passeio de pônei, o passeio a cavalo, o banho de piscina, a música ao vivo, o animador infantil, tudo isso só por esse valor. Então fica o convite, obrigada, parabéns, sucesso. E a gente vai agora com o Gaete, que está com o chefe. Como é o nome do chefe? Jorge Lima. Gente, o chefe Jorge Lima assina o cardápio aqui de todos os eventos que você imaginar. Sonhou com um evento? Vem, fala com a Irene e fala com ele também que o cardápio vai ficar por conta dele. Gaete, o que é que ele trouxe pra gente hoje, hein? Mônica Freitas, que imagens lindas são essas do Aras. A gente tá aqui nesse finzinho de tarde, você sabe, né? Tem que ter uma comida boa. E comida é com ele mesmo, Jorge Lima, chefe da casa, que assina esse cardápio delicioso. Mas eu já fui atrás da sua história. Você não é piauiense? Não, eu sou do Rio de Janeiro. De onde? Eu sou de Nova Friburgo, mas cresci no Rio de Janeiro, Maracanã. Ah,
Ah, é excelente. Não, torcedor de que time? Vasco, sou Vasco. Vascaíno. Né? É. Você sabia que meu pai me ensinou, eu não me tornei não, ele me ensinou a ser vascaíno desde muito cedo. E agora eu quero saber o que é que você está preparando para a gente, mas antes eu tenho uma pergunta para fazer. Como é que um chefe como o Jorge veio parar aqui em Teresina? Então, eu conheci a irmã da Irene, a Leila, minha mulher, lá no Rio. E, cara, eu tinha uma casa de festa lá, meu pai tem casa de festas lá. Por acaso ela foi convidada para um evento, não me lembro. Se apaixonou? E eu cheguei lá, cara, eu olhei a baixinha, né? Falei, caramba. E ela, do Piauí, eu nunca imaginei conhecer o Piauí. Aí eu vou dizer que o bom cara é o gamou. Aí ela me trouxe aqui pro Festival de Inverno, eu falei, poxa, então vamos pro Rio, vou te mostrar o que é inverno. Aí levei ela pra minha cidade, em Friburgo. E aí acabamos nos casando. Agora vamos mostrar aqui o que é que você está preparando. Eu já estou com água na boca. Então, vou chamar inclusive a Bruna. Bruna, vem para cá. A Bruna está aqui andando com a gente. Preparei uma batata roxi. Tá? Ela é diferente, né? A batata roxi são leituras, cara. Prato são leitura. Ah. Então preparei, a gente puxa aqui, faz na frigideira a batata, a cebola. E depois você acrescenta um queijo de qualidade. Aqui eu tenho um gruyère, aqui eu tenho parmesão e eu tenho uma mussarela para dar estética. Aquela... Para quem está de férias, gente, quer fazer aquele almoço rápido, aquele jantar rápido, faz a batata roxi. Isso, faz a batata roxi, aí você monta ela aqui. Ai, tá com água na boca, Bruna. Ai, eu tô muito. Eu tava ali do ladinho, só sentindo o cheiro e doida para vir aqui, olhar de pertinho, aprender a fazer, para fazer pros amigos em casa. Eu vou começar pela Bruna. Olha, é o seguinte, gostou? Eu amo ser convidada. Você sabe que nós estamos na Record, mas a gente vai ter que imitar a concorrência e passar por debaixo da mesa, se aprovar. É um desafio. Feito pelo o chefe Jorge Lima, que assina aqui todo o cardápio, né, do Aras e Niniz. Eu vou provar um primeiro, um depois, e aí eu digo pra vocês. Vou lá, Bruna. Olha, vou lá, que eu vou experimentar chef, também. Você tá de parabéns. E agora eu vou usar a Bruna aqui, né, pra entrevistar o chefe, porque aqui vai ter uma programação especial de Dia dos Pais, enquanto eu saboreio dessa receita. A gente vai deixar agora o Gaete aqui provando dessa delícia. Vamos conversar aqui com o chefe. Chefe, conta pra gente como é que tá a programação de Dia dos Pais. Pois é, já está elaborado um cardápio, já tem bastante reserva, tem uns 200 pessoas já reservadas, com certeza. E vai ser uma comida mineira, tá bom? E vai ter um pratinho, uma surpresa, que é o coq au vin. É um galo ao molho de vinho, moda francesa, mas vai ter costelinha de porco frita, pernil assado, carne assada com batatas, purê, aipim frito, banana frita, e feijão tropeiro, carreteiro, gente, comida mineira de verdade. Então, quem vier não vai se decepcionar, viu? Porque, pelo que eu já provei aqui, tá tudo, ó, uma delícia. A gente vai ter que passar por debaixo da mesa, Gaete. Eu não consigo. Vamos. É um desafio. Vai. Ó. Eita, eita. Calma, Bruna. Calma. A mesa é baixa. Eu não sei se o meu tamanho permite, mas eu... Chefe, é só por conta da sua comida. Passou. A flexibilidade de milhões dessa dupla. Onde estará a Mônica Freitas agora?